что ты ж посыл. Já deu para passear, vamos embora ao trabalho agora! Vai embora, vai embora! Está dizendo que vai passar tudo embora. Tudo o que fizeres e fizer e disseres é para ti. Mas vai ser mostrado com música, portanto. Vamos em good para a yoga, vamos em good para se peixe aparecer, pá! Engodai, para se peixe entrar para dentro. Vamos embora, que é que uma chega. Estão a largar agora a rede. Vamos
fazer aqui um cerco, aqui um xixarro. Vamos lá avançar dessa vez. Estamos soltos de apanhar aqui o nosso xixarro. Um sangue bem bom.
zdravo, čao. Vamos lá, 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 vamos lá
Wir sind bessere Versorgung, ich habe das keine Abschaffung. Já lá está ele a arranhar, era o que faltava agora. Vamos tomar mais um copo e depois vamos embora. Vamos andar. Foi em terra esparroso, foi em terra esparroso. Com saudade, recordamos.
Vem comigo.